Queridos irmãos, que o Senhor Jesus, na sua infinita bondade, nos guarde e nos fortifique. A nossa mente, obviamente, neste instante, volta-se para o Evangelho do Cristo, porque reside nele toda a razão do nosso esforço. De certa feita, isso está contido no capítulo 11, do Evangelho de Mateus, já João Batista, recolhido à prisão, naqueles momentos que antecediam as decisões finalísticas de Herodes, que culminariam essas decisões na sua decapitação, ele encaminha Jesus, dois discípulos, a indagar-lhe se era ele realmente o esperado, aquele que haveria de vir. Isso até hoje tem estranhado a muitos de nós. Porque aquele que recebeu a incumbência de batizar dentro daqueles rituais vigentes o próprio Cristo, e mantinha aquela dúvida. Eles que tiveram convivência desde a infância em determinados momentos. E a partir do versículo 4 responde a informação registrada em Mateus, responde Jesus, através dos seus emissários: ide e anunciai a João as coisas que vedes e ouvis. Os cegos veem, os coxos andam, os leprosos são limpos, os surdos ouvem, os mortos são ressuscitados, e aos pobres é anunciado o Evangelho. A resposta foi dada de modo incisivo, a definir com claridade que aquele anunciado por João, aquele prometido pelas profecias, faria o papel de preparação do caminho, como nos fala o capítulo 3 também do Evangelho de Mateus. É como se Jesus dissesse: tranquilize-se, porque na realidade o esquema está sendo cumprido. A ele, João, caberia a indicativa. E Jesus, o mestre, o nosso governador, a consolidação, não mais através de registros proféticos ou de registros em cima de linhas ritualísticas, mas dentro de um processo de absoluta formalização e concretude da mensagem pré-anunciada. Os tempos passam e Jesus continua a operar. A doutrina espírita apresenta para nós todo um acervo informativo que define aquela mesma preocupação que João Batista teve ainda preso para os nossos corações, também ainda preso em determinados convencionalismos. Mesmo em pleno movimento espiritista, nós ainda cultivamos sérias dificuldades. Nós temos ainda muitos médiuns que estão há 5, 10, 15 ou mais anos no exercício medianímico, e ainda pergunta: será que eu sou médium mesmo? Ainda pergunta: será que eu não estou envolvido naqueles dimensionamentos que os parapsicólogos definem? Estou vendo coisas que não existem porque a mente é fértil? Mas aquele que tem utilizado a linha de pré-anunciação, com aquela busca de efetivação do que está anunciado,
que é a profecia, eu hei de ser melhor, eu hei de ter paciência, eu hei de cumprir o mínimo do contexto que possa assegurar a paz e a harmonia aos corações. Então nós começamos a entender uma profunda correlação entre o patrono desta casa, João Batista, e a realidade espiritista. Porque se João anunciava e o plano operacional do Cristo formalizava em nível concreto, o Espiritismo não avoca a realidade profunda de libertar a humanidade ou todo o universo. Ele assume, sim, com categoria, com condições plenas e autoridade, de indicar, segundo a extensão das revelações que ele, Espiritismo, traz, todos os valores para que o profitente do Espiritismo, o adepto, o estudante, o simpatizante dessa querida doutrina, possa realmente encontrar Jesus. Porque nele, o mestre por excelência, é que reside o foro inexcedível da renovação, da libertação de quem quer que seja. É como se João Batista estivesse conosco aqui, nos auxiliando no raciocínio. Ajustemo-nos com equilíbrio e segurança e operemos sob a tutela do Cristo. Então, os cegos, os coxos, os leprosos, os surdos, estão presentes na órbita em que nós estamos também presentes. Se tivermos a humildade suficiente, vamos notar que Jesus está respondendo às nossas inquirições. Examinemo-nos. Estamos enxergando melhor do que antes de conhecer a doutrina? Estamos tendo uma acústica mais acurada depois que a doutrina tocou o nosso coração nas informações extraordinárias? Será que eu estou me sentindo em movimento de vida quando há uns tempos atrás eu era conduzido que nem cadáver pelos conceitos da humanidade? Será que eu estou nos fundamentos da humildade considerando-me e conceituando-me pobre, carente e necessitado para usufruir condignamente dos padrões renovadores e que projetam o ser a felicidade? É algo de muita perspicácia no seu sentido positivo, mas sem o que nós ficamos gravitando no plano periférico das convenções e dos conceitos puramente religiosos. Nós estamos no Espiritismo, não é em disputa religiosa com outras frentes. A nossa presença no contexto espiritista se justifica quando a nossa clareza interior respeita as demais religiões e não disputa com elas. E muito sabiamente Kardec definia isto segundo orientações da espiritualidade. Todos podem ser espíritas, só que na medida que a gente encaminha dentro da doutrina, a gente sente que não pode dividir muito, senão nós não chegamos efetivamente aos objetivos. Então, ser espíritas convictamente e com segurança é conhecer esses papéis. É preciso que corações nos canalizem os passos, mas por mais indiquem às autoridades os passos ou o caminho, os passos são nossos. Quando nós damos o passo por conta própria, não é João Batista que o dá, o que vem fazendo esse trabalho. É Jesus que deixa de ser o profeta exterior ou o mestre de fora para ser a indução segura e afetiva de dentro. Porque ele opera na intimidade de cada qual.
Então, nós estamos aqui porque já começamos a desconfiar uma coisa, que enquanto estivermos ajustados a uma cidadania transitória, permanecemos ainda carentes amplamente. Mas na hora que a gente descobre que temos que descobrir com aprofundamento, não perifericamente nessa descoberta, que eu tenho que refletir o pensamento divino na faixa em que eu estou, eu mudo e amplio a minha conceituação de cidadania. Eu passo a ser cidadão do universo. E na medida que a gente vai encaminhando e notando que os cegos estão presentes na sua recomposição e recuperação, os surdos e os coxos e os leprosos, tudo vai se tornando mais fácil. Porque na hora que a gente pega uma tribuna para falar, a gente sente que pode ajudar o interlocutor ou o ouvinte. Mas a nossa pretensão não sai da linha emissora se eu não me situar como carente principal, como necessitado primeiro de todo o contexto. Uma evangelizadora da criança sabe que se ela não avocar a necessidade de evangelizar-se, ela passa a ser um alto-falante e não propriamente uma fonte radiadora de amor. O passista passa a entender que se não tiver vigorando nele o reconhecimento de suas enfermidades morais, o seu passe possivelmente possa ter grandes efeitos magnéticos até de certos acontecimentos fenomênicos mais ampliados, mas não toca no mínimo a intimidade renovadora daquele paciente. E curar por curar, temos médiuns que o fazem. Mas curar e projetar o paciente para uma nova vida, só ele, que João Batista apontou. Então este é o momento. E quando esta casa foi fundada, em 1908, passou a ser aquela data que definiria o seu surgimento, a 24 de junho, dia do profeta, o grande profeta segundo o capítulo 11 de Mateus, que fostes ver uma cana agitada pelo vento no deserto, uma criatura vestida com ricas vestimentas. Os que se vestem ricamente estão na casa dos reis. Fostes ver o quê? Um profeta. Muito mais que um profeta. Porque nele ou dele que se diz, dos nascidos de mulher, ninguém maior que João Batista. Mas aquele que for o menor no reino dos céus é maior do que ele. E nós estamos querendo ser não maior que ele no seu sentido linear, mas queremos começar a conviver com a mensagem do Cristo sem a tutela das regras básicas, constrangedoras e coatoras, que a lei opera sobre quem quer mudar. Aquele que quer mudar tem que submeter-se à lei, mas se ele não escapole da lei a tempo certo, sem infringi-la, porque passa a adotá-la por espontaneidade, ele permanece à mercê das religiões. E vocês não duvidem, como já acontece nessa própria reencarnação para muitos. Aproximam-se do Espiritismo e voltam para outros ambientes religiosos. Ainda bem que voltaram para outros ambientes religiosos. Porque a doutrina espírita é uma doutrina para as pessoas que estão crescendo, para as criaturas que estão se descobrindo intimamente. João Batista se sente feliz em ser anunciador, e a União Espírita Mineira, tendo-o como patrono, enxerga também assim. O dia que a União encher suas dependências e esvaziar os centros, tem qualquer coisa errada. Porque o papel
é um papel orientador, direcionador no seu sentido de estratégias, no seu sentido de indicação de elementos que favoreçam a que o coração das pessoas tenha um acesso mais fácil à essencialidade da mensagem de Jesus. É por aí. Então a doutrina espírita avoca com muito carinho o seu patrono, porque é o papel da doutrina espírita e é o papel da União Espírita Mineira. E hoje, vem a União assumindo lenta e gradativamente, apesar da urgência dos fatos, o seu papel unificativo. É um órgão federativo. O que nós podemos entender por órgão federativo? É aquela entidade que faz o papel simples de aprender a cultivar os padrões com consciência e laborar em favor de um crescimento maior do próprio movimento em si. Nós temos companheiros que sabem da complexidade do movimento espírita. Não é fácil. Por que que não é fácil? Ele tem que ser bem conturbado pelas forças das trevas para que desanime os que entram no seu fluxo. Então ele é bastante conturbado. E temos gente que diz assim: é bom ser espírita, mas é péssimo, difícil trabalhar no movimento espírita. O que pensa assim não aprendeu uma coisa. E trabalhar na unificação é pensar grande. E trabalhar no pequeno de sua órbita, com carinho e com dedicação. Quem não aprende isso vai ter frustração. Quem não pensa em regeneração no trabalho unificativo vai ter lágrimas de inconformação e tristeza. Porque se fossem os espíritos que viessem de lá para cá, nas faixas da angelitude, para unificar o movimento espírita, seria agredir o nosso piso operacional. O movimento é nosso. No exercício da paciência e da plena identificação com os objetivos. E nós vamos notando que passamos aqueles que estão engrenados ou aqueles que estão candidatos ao processo. São evidentemente testados de maneira irreverente. Mas esses normalmente são imersos de experiências passadas no campo dos séculos. Os que estão dirigindo e participando de departamentos, de grupos, de frentes, visando o bem-estar de um grupo maior, estão advindo de experiências no sacerdócio, estão advindo de experiências políticas, de altas propostas no campo da filosofia. E nós temos que ter aquela paciência para ajudar efetivamente. Se eu tenho um compromisso na linha da luta pessoal, educacional, que me liberta efetivamente, eu tenho que aprender a lidar com as pessoas. Nós nos lembramos, há muitos anos atrás, trabalhávamos ao lado de um companheiro, por sinal, um colega nosso, profissão, e começamos a redigir o primeiro estatuto da Aliança Municipal Espírita de Belo Horizonte, que acabava de ser estruturado em reunião realizada. E fomos trabalhando no estatuto, os objetivos, etc. Entramos nos sócios, ou nas entidades que comporiam a AME.
Aí o companheiro colocou: são direito das instituições. Participar dos cursos, frequentar as reuniões, integrar isso, integrar aquilo, diretoria tal, cheio de direitos. Aí diz assim: mas estatutariamente, se o sócio ou a entidade federada tem direitos, tem também obrigações. Aí nós lembramos do Evangelho. Que obrigação nós temos direito de impor a quem quer que seja que chega nos fundamentos da espontaneidade? E fomos para casa e ficamos 2, 3 dias, não veio resposta. O que eles têm que oferecer a nível de responsabilidade? Pode até o assunto e contar a resposta entre os queridos amigos que nos ouvem. Mas alguém lembra aquelas estratégias que de experiência milenar? Para poder se filiar tem que ter um estatuto? Tem. Então, o estatuto é a constituição da casa. Então não temos mais preocupação. É obrigação, dever da entidade federada seguir os seus próprios estatutos. É como se dissesse para nós assim: a nossa grande luta é porque não seguimos a própria consciência. Então, se seguir a consciência é um dever inalienável, inarredável, a casa espírita vai continuar gerenciando as suas atividades pelos seus próprios instrumentos reguladores, para que realmente ela alcance os seus objetivos e atenda ao movimento federativo. Então nós notamos que a União Espírita Mineira vem tentando, através das dezenas e dezenas vivenciadas de anos, operar dessa maneira. E nós temos a grande alegria de expressar agora que nas reuniões anuais de prestação de contas, nós tínhamos um rol enorme de atividades realizadas aqui dentro. E na última experiência do trabalho de 2006, nós já tivemos uma grande marca de valores despendidos, de tempo despendido, de trabalho realizado dentro dos padrões da unificação, dos padrões federativos. Como é difícil chegar aos objetivos previstos há quase 100 anos atrás. E na hora que vai mexer nas peças para que ela possa dar o salto, existe aquela linha de apreensões e preocupações. Mas é bom lembrar que para sermos uma federativa nas bases planificadas há 99 anos atrás, nós temos que saber ceder. E nós que temos aqui junto de nós os dirigentes de reuniões, passistas, diretores de departamentos, temos que estar conscientes disso. Não existe na União Espírita Mineira, no momento, capricho da diretoria. Existe uma profunda disposição inarredável de atingir as metas propostas por aqueles mesmos que trabalharam lá atrás nos lançamentos de seus primeiros elementos constitutivos. Então, as tarefas da casa de natureza doutrinária continuarão dentro daquele aspecto de discrição, dentro daquele aspecto laboratorial, porque nunca esta casa, em tese, vai apresentar tapetes ou passarelas aqui para que seja uma instituição puramente burocrática. Nós temos que ter aqui o filho do Calvário, como alguns companheiros que já partiram sempre nos lembravam. Mas é óbvio que o ideal será que este filho do Calvário
seja recebido com amor e encaminhado para onde ele possa ter o encaminhamento natural. Porque o percentual das tarefas aqui tem que atingir esse sentido abrangente da unificação, da aproximação. Nós tivemos, há 2 semanas atrás, nós tivemos a atividade em Barbacena, definindo uma linha diferenciada no estreitamento das relações com o movimento espírita do Estado de Minas Gerais. Ao invés de trazer os conselhos regionais aqui, a União está se deslocando para determinadas áreas que integram essas regiões. Evidente que onerou para a União Espírita Mineira. Pelo menos mais 4 viagens de um grupo maior, reunindo direção e departamentos. Mas isso foi feito e será feito, já que estamos no 2º ano de experiência, com muito carinho, com muito amor. Então nós vamos entendendo esse aspecto. Nada de avocar para nós o que compete aos centros, aos grupos, aos núcleos. Mas dar a sustentação aos núcleos, arregimentá-los, reuni-los para propostas de interesse geral, universal, para que se ganhe não só na horizontal, na simplificação dos acontecimentos, mas para que se ganhe também na verticalização, com vistas a um aproveitamento maior da mensagem de Kardec, da mensagem de Jesus, no nosso campo aplicativo e operacional. Nós, quando estamos aqui registrando esses fatos, nós verificamos um grupo enorme de companheiros ajustados ao nosso esforço. E nos cabe, nesta hora, aos 99 anos de existência desta casa, encarar esses companheiros, muitos aqui presentes, que nós estamos unidos, porque se não houver uma união entre nós, não há unificação no plano das faixas que se pretendem atingir. Então, podemos dizer com muito carinho, continuemos a luta, porque pelo que revelam os nossos benfeitores, a primeira etapa praticamente se vence agora. E nós temos que estar bastante coerentes, bastante coesos, para não desanimarmos no encaminhamento de nossos passos, porque a União Espírita Mineira não apenas está sentindo o que ocorre na cidade mais distante através dos órgãos que nos interrelacionam, mas está perfeitamente identificada com as propostas de natureza federal no campo da Federação Espírita Brasileira. Temos lembrado que vivemos um momento de plena satisfação pessoal, porque a Federada de Minas Gerais, que é a União Espírita Mineira, tem dado uma cota muito especial à FEB, porque a FEB, por sua vez, entende como nós. Se não podemos fazer espiritismo em Minas pela cabeça do Honório, outro diretor, e a autenticidade dele está na base do próprio núcleo básico, que é a Casa Espírita, o movimento a nível de Brasil depende de uma coerência, de uma solidez expressiva das federadas dos estados. Então há uma linha de relação muito especial. E nós temos que estar agrupados, conjugados, ajustados com muito carinho mesmo, para que possamos auxiliar nesse instante, porque o mundo não pode, não deve continuar mais como está. E se nós estamos nos
a levantando para cooperar, temos que fazê-lo com base numa autoridade não otorgada pelas titulações periféricas, mas otorgada pela nossa não santificação de fora para dentro, mas pela nossa luta em melhorar interiormente. Esse é o atestado que nós temos. Esse é o atestado que a espiritualidade espera de nós. Então, ao marcarmos nesta reunião os 99 anos de existência da União Espírita Mineira, nós não temos senão agradecer a Deus a oportunidade e pedir que sejamos sempre cada vez melhor inspirados. E eu volto a insistir. Vamos pensar para além de. E no campo operacional, trabalharmos com zelo, com dedicação e paciência, naquele mínimo que nos é competente ou que nos é cometido no plano integrativo desse movimento. E isso nós estamos conseguindo acompanhar com carinho nesta casa. Os departamentos que integram, que antes faziam reuniões aqui dentro, estão levando experiências lá fora, mas não só experiências aqui de dentro, experiências recolhidas, trabalhadas e reenviadas em novas bases para um melhor aproveitamento lá fora. Vamos assumir um compromisso no rumo dos 100 anos que vai marcar o início de uma nova etapa. Paciência, espírito de luta, ânimo firme e confiança no amparo superior. Ao tempo em que vamos reformulando as nossas expressões interiores, as nossas óticas de vida, não vamos nos colocar intimidados, mas confiantes, esperançosos. Porque na medida que a gente se reúne, na medida que a gente elabora um projeto, nós normalmente estamos expondo a nossa pretensa harmonia ou segurança no lar, sem muitas dificuldades, e colocando-nos praticamente à vista daqueles que querem conturbar o processo da marcha ascensional da própria humanidade. Voltemos, portanto, a pensar grande como nós falamos e sermos atentos e seguros na parcela que nos compete na área em que nós estamos atuando. É desta maneira que nós vamos chegar ao nosso destino. A União Espírita Mineira, com uma alegria muito grande na pessoa de todos os seus dirigentes, agradece com muito carinho a vocês pelo muito que vocês têm operado e trazido, pelo muito que vocês têm apresentado no campo da confiança no encaminhamento de suas atividades. Agradecemos ao plano maior pela sustentação recebida. E poderíamos dizer para os queridos amigos que reformulações ainda chegarão na melhoria dos nossos recursos operacionais. Inclusive, já anunciado de outra oportunidade, a União deverá transferir sua sede para atender o novo momento da unificação. Já temos o seu local definido no bairro Ipiranga, próximo ao Minas Shopping e ao Hotel Orominas, numa área de a mais ou menos 3.200 metros, mas que vai ser suficiente para que a nossa querida União Espírita Mineira possa expressar, dentro das necessidades de ordem física, como também nas linhas indicativas da espiritualidade para novos momentos,
uma nova etapa para o encaminhamento do movimento espírita de Minas Gerais. Agradecemos agora a vocês pela paciência e a Jesus por nos ter dado, estar dando tanta força, tanto ânimo. Que o Senhor Jesus nos abençoe. Paz para todos.